Bom dia, rapaziada. Anderson Barros, motovlog de Fortaleza. Galera, se inscreve no canal, ativa as notificações para receber mais vídeos. Tô aqui no Mudubim, no bairro bem conhecido aqui de Fortaleza, na rua Arthur Souza. Na verdade, eu não sei nem se é Mudubim ou é Planalto Ayrton Senna. O Arthur Souza. Da volta. Pode ir, o carro tá passando pra lá, pode ir. Chegando 900, 911. Chegou, é ali. É aqui. 903. Avenida 1. Avenida Costa e Silva. Hã? Sei não, o que eu vou fazer não. Coloca em algum canto lá que se vaza água, eu coloco. É, eu vejo lá. Quando ele terminar, dependendo do pedaço que sobrar, eu vejo.
sei não. Balão do Mudubim. Quem não conhece, estou na Avenida Godofredo Maciel, sentido Fortaleza. Na verdade, já estou em Fortaleza, só que ela vai terminar lá na Parangaba. Bairro Maraponga.
Lagoa da Maraponga, para quem não conhece, é o nome dessa lagoa. Início da Avenida Nereu Ramos. Início não, é o fim, né? Na verdade. Meus amigos, aqui se encerra a Avenida Godofredo Maciel e tem início a Germano Franklin, bairro Parangaba, Shopping Parangaba aqui à minha esquerda.